Na Itália, plantar um tomateiro é fazer um acordo com a natureza. E aquela terra, regada por aquela chuva, sempre cumpre em sua parte no acordo. O mesmo acordo que existe entre o tenor e a ópera. Entre a moda e a passarela. Ou entre os tifosi e o caucho. Quando a Tiro colhe um tomate na Itália, ela está só recebendo da natureza a parte dela no acordo. E se o que ela recebe é tão bom, é porque na natureza, assim como na vida, o acordo é: você colhe o que você planta. Tirio come natura crea.